Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje a gente está aqui com o Fiat Cronos 1.3 Firefly. Esse é 22, 23. 23. Essa geração aqui já está com 107 cavalos, perdeu 2 cavalos em relação à versão anterior, que vinha com 109 cavalos de potência máxima. Esse aqui é um câmbio, é a versão câmbio manual, e ele tem um motor com 4 cilindros. Bom galera, ele usa um motor de 1,3 litros, é 1.332 centímetros cúbicos na verdade, 107 cavalos de potência máxima no etanol a 6.250 RPM, alto 6.250, e o impressionante é a taxa de compressão, é 13,2 para 1, ou seja, um carro muito mais voltado ao etanol do que a gasolina. O torque máximo dele é de 13,7 kgfm a 4.000 RPM, e a rotação máxima, o redline, é a 6.500 RPM. É um carro com impressionantes 525 litros de porta-malo. O porta-malo dele é muito grande, tem até esse lipzinho aqui, oriundo dessa versão S-Design, que é uma versão toda emperequetada, chiquitosa, com diversos itens. Eu até me surpreendi, eu vou mostrar o interior dele para vocês também. Comprimento dele 4,36 e a largura 1,72. O peso dele é de 1.139 kg e o tanque com 48 litros. A gente vê aqui essas rodas originais, pneus 185-60-15. Bonita roda, cara. Ó, o emblema S-Design, aqui o motor dele. Interessante que já tem o coletor de escape integrado no cabeçote, tudo para que otimize a temperatura de funcionamento padrão, chegue mais rápido nela, podendo adotar a estratégia de funcionamento padrão aí, que injeta menos combustível. Aqui tem sonda 1, sonda 2, que é a sonda pós-catalisador. Muito interessante, cara. O alternador aqui na frente, que é a tendência dos carros novos, para que aumente a vida útil dele, já que ele pega o ar fresco aqui da frente, ao invés de ficar aqui atrás e pegar ar quente, o que diminui um pouquinho a vida útil dos componentes eletrônicos. Aqui a admissão dele, aqui direto na caixa de roda, muito boa solução. Bateria, é um cofre com bastante espaço para mexer. E é isso aí, esse é o Firefly 4 cilindros. Interessante. Módulo hidráulico do ABS, reservatório de fluido de freio, do limpador de para-brisa e aqui o reservatório de arrefecimento. Ele usa direção elétrica. E vamos mostrar agora um pouquinho do interior do carro. Mas tem um visual legal. Emblema padrão Fiat. O Fiat escurecido. Tem um LED DRL. Legal. Capa escurecida. Tem esse filete aqui escurecido. O lip. O Fiat que traz, obviamente, escurecido também. E é isso aí. Vamos ver o interior dele aqui agora. Bom pessoal, aqui é o interior do Fiat Cronos, S-Design, plástico duro, tem um visual legal, mas é tudo plástico duro. Isso aqui tem todo, ó, interessante esse revestimento aqui, mas é tudo plástico duro, mas tem essa textura. Aqui o banco dele com essa padronagem aqui, interessante, bonito até. Vamos entrar aqui no Fiat Cronos. Bom pessoal, aqui ele tem volante em couro, tem esse painel com a telinha de fundo colorida, mostrador até 220 km por hora, tem ajuste aqui de altura, somente altura, não é profundidade. Opa! Interessante que essa versão aqui, esse design, galera, ele já é bem completinho. Já tem a partida por botão, já tem ar-condicionado digital. Achei muito legal, bem completinho mesmo. Volante em couro, como eu disse, eu acho legal essa padronagem da Fiat, dos mostradores, eu acho bonito. Aqui a tela, né? Bonito também. Uma boa... Tem um brilho bom essa tela, tá um dia claro hoje. Mesmo assim dá para ver bem ela, bem nítido. Tem Android Auto e Apple CarPlay. Dá para desligar ela, toca na tela para ligar. Tem um rádio, mídia,
Aí você escolhe a fonte, USB 1, USB 2, auxiliar, Bluetooth, telefone e o connect. Áudio, configurações, ó, legal, bastante coisa aqui de ajuste de volume de acordo com a velocidade, equalizador, legal, e alguns ajustes mais finos de áudio. Idioma, disponibilidade de medida, comandos de voz, segurança e assistente de condução. Park Assist, no caso o bip do sensor Park Assist, ele não faz a manobra, mas ele quer dizer que o bip, né? O bip do sensor de estacionamento. Atrás da câmera traseira, tem câmera traseira. É isso. Trip A. Consumo médio 9.6. E Trip B. Bom. Aí aqui a gente tem esse elemento aqui. É plástico duro também, mas é um... Eu não sei nem o tom disso, é um marrom escuro, é um cinza, é um dourado escuro, não sei, mas acho bonito, fica estiloso isso. Aqui mais alguns botões, controle de tração, legal, aqui o ar digital dele. Essa versão aqui tem um bom refinamento, o câmbio, dois porta-copos, uma porta-objetos, a USB, uma auxiliar, aqui não tem nada e aqui uma tomada 12 volts. Aqui mais um porta-objetos, aqui mais um porta-copo e uma USB. Aqui na lateral de porta tem um porta-garrafas e porta-objetos, e mais um pequeno porta-objeto aqui. Aqui tem iluminação e é um porta-luva grande, É isso aí. Bom, aqui na tela a gente tem os comandos aqui que a gente mexe. Aqui não tem o controle de cruzeiro, mas tem os ajustes de som aqui do Bluetooth. Aí tem velocímetro digital, Trip A, Trip B, que é a mesma informação que estava aqui, na verdade. Informações do veículo, pressão de pneu ok, temperatura de óleo, horas do motor, interessante isso. Tensão de bateria, muito interessante isso. Áudio. Mensagens, não, mensagem armazenada. E o 6 que é configuração. Ok. Ah, legal. Você vai trocando as configurações que você quer. Interessante. Configuração do veículo. Segurança. Segurança. Airbag passageiro. Segurança e assistência, volumes de avisos, só isso. Luzes, iluminação. Ah! Restaurar configurações, display. Bom, é isso. Tem bastante opção aqui na telinha. Vamos ver aqui o espaço traseiro dele. Tá aqui ajustado para mim. Eu tenho 75 de altura. Tem uns 6 dedos até o teto. O teto também é escuro, bem interessante. Aqui é o plafond dele. Legal. Tem espelhinho, mas não tem luz. Tem espelhinho. Opa. Vamos ver aqui atrás. Espaço traseiro. Ó, aqui também, além... Deixa eu fechar a porta. Além dos... 4 ajustes eletrônicos, ele tem o retrovisor eletrônico também. Bom, vamos ver aqui atrás. É legal porque o banco de trás é mais alto que o da frente, então fica uma sensação de efeito palco muito legal, tem uma boa visibilidade. Tem apoio de braço para todo mundo, aliás, apoio de braço, apoio de cabeça para todo mundo, Isofix, cinto traseiro de 3 pontos para todo mundo também. Tem mais um porta-garrafas aqui atrás, na lateral de porta, muito bom, mais alto-falantes. É um espaço bom,
uns 8 dedos. O console center é baixo. O túnel center é baixo. Legal, bom, bom carro, gostei. Gostei mesmo, bem, bem requintado, na verdade. Tem a luz aqui traseira também, PQP para todo mundo, exceto o motorista. Gostei, muito bom. Vamos ver agora o porta-mala, com seus mais de 500 litros. Acho que faz média só o Dudu, cara. Tá filmando, cara? Tá. Galera, dirigindo aqui o Cronos 1.3 S Design, 107 cavalos. O Thales aqui, meu amigo, ele já alugou um outro 1.3 Drive, que é mais simplesinho. Qual que foi a média que vocês fizeram? No álcool tava dando 9, 9,5 cidade. Caramba. E na estrada, andando ali 110, tava dando 13. Bom, hein? É. Bom. Na gasolina, na estrada, dá uns 16, 16,5 e andando a uns 120, né, que é a média. Entendi. Bom, galera, aqui minhas impressões. O ar digital dele tá funcionando muito bem, gela muito. O câmbio é o mesmo, sempre é ruim, eu não gosto de câmbio de Fiat. Ele parece que não é tão preciso assim. Tipo assim, você pega um Volkswagen, até um MB5 Ford mais novo, você com o dedo você empurra ele vai. Aqui parece que não é tão definido assim o caminho dele. Mas é bom, mas não é bom, é só ok. Esses dois botões aqui é o quê? Isso aí é do, acho que é do rádio, né? Pra aumentar volume, trocar faixa. Eu não sabia que tem, Tem uns botãozinhos atrás aí. Interessante, eu vi agora, galera. Interessante isso. Tem botão dos dois lados aqui. Carro muito confortável, como o outro Cronos que a gente já dirigiu, absurdamente. Até tinha feito vídeo que era o mais confortável que já dirigi. Esse aqui tem aro 15, aquele era 14, o Thales. Aquele era 14. 14, né? Esse era... aqui é um pouquinho mais durinho do que aquele lá. Impressão. Aquele era a versão mais básica, né? E só sai com aro 14, não 1.0, né? 1.3, todos são aro 15. Porém, nos drive sem opcional é calota, né? A 120 fica quanto, mais ou menos? Cara, não lembro bem. Se eu não me engano, na faixa de 3,5, 3 e alguma coisa. Não chega a 4.000 RPM, não. Entendi. Cara, em relação ao conforto do banco aí, você que pega um monte de carro alugado, o que você achou? Carro muito confortável, né? Pra mim aqui... muito confortável mesmo, pronto, né? Tá muito confortável. O banco dele é bem confortável. Talvez uma viagem um pouco mais longa, né? Talvez isso possa incomodar um pouco, né? Mas na categoria dele, no meu ponto de vista, é um dos mais confortáveis mesmo. Eu achei o motor áspero, eu não curti muito. Mas vamos ver o tempo dele no drag. O que importa é o tempo no drag. A gente vai fazer um outro vídeo dele no drag. Mas de aspereza, assim, não é tão liso quanto alguns outros motores que a gente tem, como o MSI da Volkswagen. Canta pneu fácil, né, cara? Não é eu, não. O próprio Rokan que a gente tem, enfim. O GM Família 1. 1.4, né? 1.8 é áspero pra caramba também. Esse motor aqui, na verdade, ele é o mesmo 3 cilindros, porém com um cilindro a mais, né? Exatamente. Bom, galera, é isso. Impressões de bate-pronto aqui. Gostei do conforto, gostei do requinte interno, é muito bom, né? Parece que é um pouquinho diferenciado esse requinte interno. Não gostei muito do câmbio, assim como eu já tinha falado no outro vídeo. E achei o motor um pouco áspero, mas certamente é um carro muito bom. Essa versão tem um visual legal, com diversos itens diferenciados aí, estéticos, né? Que ainda é bonito, é um carro bonito ainda hoje, eu acho o Cronos um carro bonito. É isso aí. Uma coisa que eu acho legal também é essa multimídia, tem um brilho muito bom.
os elementos aqui do painel, o grafismo que eles usaram, eu acho bonito, dá uma diferenciada, acrescenta um pouco de esmero aí na percepção visual do carro. E é isso, qualquer dúvida, crítica ou sugestão, posta aí embaixo. Valeu, obrigado e até mais.